A gente começa a edição das 10 dessa segunda-feira com um caso muito triste, mas que também serve de alerta para os jovens, para os pais e para a sociedade em geral. Um garoto de 13 anos morreu depois de uma brincadeira no computador. Uma tristeza, Aline. Raquel, que tristeza essa história, viu? Foi em São Vicente, no litoral paulista. Gustavo Riveiros Déter foi encontrado no quarto enforcado por uma corda que sustentava um saco de boxe. Esse caso aconteceu no final de semana e quem acompanhou tudo foi a repórter Solange Freitas, que fala com a gente agora ao vivo. Muito bom dia para você, Solange. Que cobertura difícil deve ter sido essa no final de semana, né? Explica melhor para a gente que brincadeira é essa, o que de fato aconteceu com o Gustavo. Bom dia. Oi, Aline, bom dia para você, bom dia a todos. Uma tragédia aqui no litoral paulista, uma tristeza. Gustavo Déter, um adolescente de 13 anos, estava no sábado à noite na casa do pai, no quarto, jogando online com outros 3 amigos. De repente, ele pegou a corda que sustentava um saco de boxe e se enforcou. E segundo a família, ele só fez isso porque era o desafio de um jogo online. E os outros 3 amigos que estavam conectados também, estavam usando a câmera da internet, teriam visto tudo o que aconteceu. E um desses amigos entrou em contato com uma prima do Gustavo, que estava no outro quarto, na mesma casa, e aí avisou a menina e ela viu o que aconteceu. E aí o Gustavo foi socorrido, levado para um hospital aqui de São Vicente, depois transferido para um hospital de Santos. Mas às 8 horas da manhã deste domingo, ele não resistiu e morreu. A família acusa o jogo na internet, o jogo online. Disse que o tio, eu conversei ontem à tarde com o tio, ele disse que olhou tudo, as mensagens do celular do menino, investigou o computador, as conversas pelas redes sociais e verificou que esse não era o primeiro desafio que o Gustavo tinha aceitado, já tinha acontecido outras vezes. E ontem a família, muito abalada, estava tentando entender o que aconteceu. Veja só o relato emocionante do tio do Gustavo. Eles propõem a morte para as pessoas, como se fosse uma brincadeira, como se fosse um desafio. Ou seja, eu vou me estrangular e vamos ver quem estrangulado fica mais tempo e consegue resistir. E aqueles que resistem mais são agora os populares, e aqueles que resistem mais tempo a uma sufocamento, estão vendendo na internet morte encapsulada em vídeos e situações, em jogos que essa meninada não tem a menor condição de fazer um juízo de valor de risco. Meu sobrinho, um garoto inteligente, boas notas, caseiro, um amor, ele não viu esse risco. Ontem mesmo, o tio do Gustavo fez um boletim de ocorrência relatando detalhes das conversas que ele tinha descoberto no celular e no computador do menino. Então, as investigações vão começar hoje. O delegado Schneider, aqui do 1º Distrito Policial de São Vicente, é que vai tocar as investigações. Ele pretende olhar todo o material, todo o celular, o computador do menino, para verificar o que realmente aconteceu. Gustavo Déter, de 13 anos, o velório acontece na Santa Casa de Santos e o enterro será às 11h30 no Memorial de Santos também. Aline e Raquel. Obrigada, Solange. Bom trabalho para você aí hoje. E a gente volta a falar sobre esse assunto aqui no Edição das 10, sobre essa questão dos jogos online na internet, essas competições. E você está convidado a participar comentando esse e outros assuntos, mandando mensagens para a gente, Raquel.